quando há um problema, sabe quem chamar? Jovens Titãs, da sua torre, eles podem tudo ver. Jovens Titãs, quando o mal está atacando, você pode ficar descansando, porque os vilões vão ser derrotados pelos Titãs atacar. Com seus superpoderes, eles se unem. Jovens Titãs, nunca vi vilão de qual mais gostaram. Jovens Titãs, eles põem os vilões pra correr. Eles não param até vencer. Quando o mundo está perdendo o controle, Titãs ataca! 1, 2, 3, 4, vão! Jovens Titãs!